Com o objetivo de fortalecer a discussão acerca do desenvolvimento industrial e econômico de Iguatu e região Centro-Sul, e a fim de fomentar a independência econômica das prefeituras, o plenário da Câmara Municipal sediou nesta tarde de quinta-feira um seminário sobre uma proposta de esfera nacional pela implantação da Zona Franca do Semiárido, com a participação do presidente da União Brasileira dos Municípios, UBAM, o senhor Leonardo Santana e várias outras autoridades locais. Que eu senti assim que cheguei em Iguatu, uma energia forte, a energia de uma cidade que tem vontade de crescer, de uma cidade que tem vontade de vencer. Eu acho que é por isso que o destino traçou a vinda de um projeto como a Zona Franca Semiárido para ter um polo instalado neste município, para, na interiorização do desenvolvimento, poder abranger todos os municípios do estado e fazer esse estado do Ceará crescer. Isso aqui é uma discussão que é para começar por aqui, desse jeito também, porque não se condiz mais a gente estar atravessando, né? É, além das crises que hoje atravessam, a questão da crise hídrica, e nós, brasileiros, cearenses que somos, ficar votando da mesma forma. Os federais ficam lá em Brasília, os estaduais, né, mais em Fortaleza, mas ainda é preciso que a gente possa trazer para a discussão da nossa população algo, como você está, né, está trazendo, a Câmara de Iguatu está trazendo hoje para cá, porque é preciso. Só para vocês terem uma ideia, o PIB do município do Crato, que tem mais de 120 mil habitantes, a UCA representa 12% do PIB daquele município. Estamos estendendo esse estudo para os demais municípios da região do Cariri e Centro-Sul. E com a universidade, talvez o principal fator de desenvolvimento dos municípios onde a gente tem atuado tem sido, de fato, a produção do ensino superior. Porque a perspectiva de mudança social para quem nasce pobre numa região semiárida, de fato, dificilmente consegue sobreviver a esta máxima que é a mudança do perfil educacional. Lá estiveram presentes alguns vereadores, representantes da Universidade Regional do Cariri, Ematerce, DER, Prefeitura de Quixilô, Fundação de Apoio ao Jovem de Iguatu, Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, dentre outros. Os debates foram baseados nos temas: implantação do polo da Zona Franca do Semiárido, plano de viabilidade dos municípios, reformulação do Pacto Federativo, governabilidade e fortalecimento dos municípios.